O gestor de frota sabe que para ser um bom gestor, não basta apenas manter os carros funcionando, é preciso muito mais que isso. Hoje é preciso ter conhecimento das tecnologias de telemetria disponíveis e ter conhecimento também das normas jurídicas que se aplicam à gestão de frota. Então, foi pensando nisso que nós convidamos um renomado advogado trabalhista e jurista, Dr. Alberto de Paula Machado, para juntos a gente sanar aqui algumas das dúvidas mais recorrentes dos gestores de frota. Confira agora o Jurídico Responde. Essas informações geradas pela telemetria e pelas câmeras poderiam ser utilizadas pela empresa como prova no caso, por exemplo, de aplicação de uma penalidade trabalhista ou até para fundamentar uma justa causa, num caso mais grave, lógico, né? Num caso que coubesse a justa causa. Enfim, o senhor considera que esses dados que são coletados do veículo, essas imagens que estão dentro do veículo, poderiam ser utilizadas como prova no âmbito da Justiça do Trabalho para questões ali de talvez infração, de algum tipo de infração que esse condutor tenha cometido no exercício da função dele? Carlos, muito boa a tua pergunta e acho absolutamente lícita esta prova. Esta prova é muito útil e aqui eu falo por experiência própria. Nós temos no nosso escritório vários casos em que a Justiça reconheceu a validade da prova e confirmou a justa causa. Eu vou dar dois exemplos. Em um dos casos, as imagens dentro do caminhão do ônibus confirmavam que o motorista estava dirigindo e checando mensagem no seu celular. Nós aplicamos a pena de justa causa, imagine o risco que ele estava colocando todos os passageiros daquele ônibus. Nós aplicamos a justa causa, o processo foi, ele contratou um advogado, entrou com o processo na justiça, disse que a prova, alegou que a prova era ilegal. Nós sustentamos que aquela prova era legal, aquela prova protegia, inclusive, um direito maior, que era o direito à segurança de uma coletividade. Nós ganhamos em primeiro grau e o Tribunal de Campinas confirmou a justa causa. E um outro caso, um outro processo também que tratou dessas imagens, é um processo em que foi confirmado que o motorista estava trafegando na pista de rolamento contrária. Ele tinha avançado sobre a pista contrária, causou um acidente, esse acidente causou danos no próprio motorista, ele entrou com uma ação de indenização por acidente de trabalho. A empresa arguiu que o acidente decorreu de culpa exclusiva da vítima, que é uma excludente de responsabilidade, e a justiça confirmou culpa exclusiva da vítima porque o motorista conduzia o caminhão na pista de rolamento contrária, provado pela câmera que estava instalada dentro da cabine do caminhão. Então, é extremamente útil essa prova e a Justiça do Trabalho reiteradamente tem reputado legal a prova colhida em câmeras instaladas dentro desses veículos. Então, a gente pode até dizer que antes de se constituir um risco para a empresa, a utilização da telemetria, da imagem de câmeras, pelo contrário, ela traz para a empresa uma segurança jurídica de que se houver algum sinistro, alguma situação diferente que dependa de alguma apuração, esses dados possivelmente vão ajudá-la a constituir as provas que são necessárias num eventual processo, não é verdade? Carlos, essa prova é impossível de ser feita se não for feita por câmera, porque ninguém estará com ele na cabine do caminhão ou do ônibus para mostrar, para eu conseguir provar que ele estava manejando o aparelho celular. Como é que eu vou provar que ele tinha avançado sobre a pista contrária? Vai ficar a palavra dele contra o outro motorista? Então, esta imagem é uma prova cabal, não há como questionar uma prova de uma imagem que aparece o telefone celular nas mãos do motorista e ele dirigindo com apenas uma mão. Esta prova, ela é fundamental e eu diria que sem esta prova, provavelmente o resultado do processo seria absolutamente outro.